O vídeo de hoje eu vou estar falando para vocês como foi que eu fui parar no hospital depois de fazer uma das dietas mais loucas da minha vida e perder 10 quilos em apenas 20 dias. Konnichiwa minasan, genki. Como vocês puderam ver no título, eu fui parar no hospital por causa de uma dieta muito louca que eu fiz. Então, qual foi a causa disso? Primeiramente, eu tenho que falar para vocês que eu sempre fui conhecida por ser magra e por poder comer tudo que eu sempre quis sem sentir os efeitos disso. Depois que eu vim morar aqui no Japão e eu fiz 25 anos, isso mudou completamente. Na verdade, desde o momento que eu cheguei aqui, o meu corpo ele mudou completamente. E eu engordei bastante. Então, meu peso normal era 52 quilos, ou entre 52 e 56 quilos. E, bom, eu cheguei aqui a ficar com 75 quilos, né? Mas nessa época, tá? Primeiramente, eu tenho que dizer que isso foi há um ano atrás, certo? Realmente um ano atrás, hoje eu estou bem e eu estava me sentindo muito insegura com o meu peso, porque naquela época eu estava já chegando à casa dos 70 quilos, eu estava com 68 quilos, coisa que eu nunca tive na minha vida, e eu estava com a minha autoestima muito baixa. A Nina, ela é testemunha de que eu estava muito para baixo, porque eu sempre ouvia de pessoas conhecidas: nossa, você tá com uma bola, meu Deus do céu, você precisa fechar a boca, meu Deus do céu, como você tá enorme, meu Deus, nesse vestido você fica gigante, ou meu Deus do céu, você tá ficando muito feia, você precisa se cuidar. Então, assim, ouvi isso de pessoas muito próximas a mim. Sim, é uma coisa bem tóxica, eu sei, mas são pessoas que eu amo, então você sabe que é difícil ouvir esse tipo de coisa de pessoas que você ama. Então, mesmo que eu me sentisse bem comigo mesma, ficava aquele negócio na minha cabeça martelando que eu estava feia, que eu estava gorda, que eu estava enorme. Como se por um acaso, para você ser bonita, você precisa ser magra. E não é, tá? Todo tipo de corpo, ele pode ser bonito, porque quem tem que se achar bonita é você. E hoje eu entendo isso. Mas, naquele tempo, como era a primeira vez que eu tinha ganhado tanto peso, eu estava realmente muito conflituosa. Então, eu comecei uma dieta que se chama intermitente. Significa que você come, tem um certo horário para comer e certo horário para você passar fome, ou seja, para você não comer. Só que eu fiz de cara o jejum intermitente de o mais drástico possível, que você come uma vez no dia. E nessa dieta, nos primeiros 14 dias, eu perdi um total de 5 quilos. Então eu estava nas nuvens e eu pensei: meu Deus do céu, se eu como uma vez por dia, é a mente da pessoa, né? Se eu como uma vez por dia e eu tô perdendo 5 quilos em 2 semanas, o que que vai acontecer se eu deixar de comer? Então, sim, isso pode gerar um transtorno alimentar muito terrível. Então eu peço pra vocês que vocês se cuidem, tá certo? Não façam a mesma porcaria que eu fiz. Mas bem, eu fiz essa dieta e quando eu pensei nessa loucura, eu passei 5 dias sem comer. Essas são informações que eu estou revelando pela primeira vez, tanto pra Nina quanto pra minha mãe, que eu sei que as duas vão me matar. Mas a causa de eu ter parado no hospital foi porque eu passei 5 dias apenas bebendo água. Só bebendo água. Então, no quinto dia, eu estava tonta, eu estava... Mas não era só isso. Eu estava sem comer, mas pulando corda, fazendo uma atividade física. Ou seja, no sexto dia que eu estava sem comer, que eu fui pular a corda, eu praticamente desmaiei e eu estava sozinha em casa. Então, era o meu Yuki, ele chega do trabalho muito tarde, então era mais ou menos 11h30 da noite. Eu disse: eu não fiz jantar, mas eu preciso que você compre alguma coisa pra gente comer, porque eu estou passando muito mal. Só que o meu corpo, ele não aceitava alimento algum.
tudo que eu comia eu botava para fora, eu sentia que eu ia morrer. Obviamente, eu entendo o porquê disso acontecer. São 6 dias sem seu corpo tá sentindo nada sólido, nada, só água. Então, já querer meter de cara arroz aí, não tem lógica. Então, eu tava muito mal, eu fiquei com febre, eu tava muito pálida, não tava conseguindo andar. E aí ele foi, e eu não contei a ele a razão disso. E aí, eu sei que quando foi de manhãzinha, eu assim, no meio dessa loucura toda, eu ainda estava tomando um remédio para conseguir dormir, porque eu não estava conseguindo dormir, porque eu só estava passando muito mal. Então, qualquer remedinho fazia um efeito enorme. Então, eu tomei um remédio e apaguei instantaneamente, praticamente. E aí, quando foi no dia seguinte, ele me levou até a conveniência. A gente comprou um iogurte, a gente comprou um suco de frutas, a gente comprou um suco de vegetais com vitaminas. Aí eu expliquei ele o que aconteceu, que eu estava sem comer. E ele me repreendeu fortemente, e ele disse, a gente vai no hospital. E eu disse, não, eu estou bem. Eu, mesmo assim, eu não queria ir para o hospital nenhum, porque era a época de coronavírus em alta. Então, estava ainda tudo na minha mente muito perturbado. Então, eu comecei a tomar, aos poucos, esse suco de vegetais. Só que o meu corpo, ainda assim, ele estava rejeitando. Então, eu botava e vomitava. Mas, cada vez mais, eu fui vomitando menos. Fui insistindo. E eu deitava no chão, porque a única coisa que eu conseguia era, se eu ficasse em lugares muito frios, eu conseguia ficar. Então, foi aí que a gente soube que eu estava com uma febre. Que ele mediu, eu estava com febre muito alta. Eu estava com 39 graus de febre. E aí a gente foi para um hospital, só que eu não consegui atendimento, mas isso é razão para um outro vídeo. Hoje eu estou com 65 quilos, eu cheguei, depois que eu terminei essa dieta, que eu melhorei, eu passei a comer normalmente, mas engordei tudo. E ainda um pouco mais, eu fiquei com 75 quilos. E aí, tava muito difícil para trabalhar, para subir a escada, para brincar com as crianças. Quando foi agora no início de janeiro, eu decidi que eu iria perder 10 quilos. Então, é com muito prazer que eu digo para vocês que eu já estou com 65 quilos. Que eu perdi os 10 quilos que eu queria. E sem academia, certo? Mas comendo de forma mais saudável, comendo mais vegetais, não indo tanto a fast food. Como a gente tem que gravar vídeo pra vocês, eu fiz um acordo com o Yuki, que durante a semana a gente comeria muito, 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 muito saudável, só salada e carne. E quando a gente tivesse que viajar, então eu poderia extrapolar, poderia fazer alguma coisa quando tivesse vídeo pro canal. E foi assim que eu consegui. Durante esses primeiros 7 meses do ano, perdi 10 quilos. E eu tô muito feliz com isso, porém, não é o suficiente pra mim. Agora, eu pretendo perder mais 10 quilos, fazendo a mesma reeducação alimentar, digamos assim. Só que eu comecei a fazer academia agora. Então, eu tô fazendo esteira, eu tô fazendo bicicleta. E tô fazendo um pouco de levantamento de peso só pra não ficar só na esteira e na bicicleta. Então eu tô muito feliz e eu queria muito compartilhar isso com vocês. Que se amem, se respeitem. E quando você muda por você mesmo, é uma mudança contínua que você pode administrar. Mas quando você muda por influência de outros, além de você não ter foco, você acaba fazendo coisas que podem te deixar de uma maneira assim, muito perturbada da cabeça, das ideias, e não é saudável, tá? Então, mesmo pra quem faz dieta ou jejum intermitente, não sei o nome que vocês usam, mas se for fazer, faça com acompanhamento de um médico, tá? Eu aprendi a minha lição, fiquei muito mal, e espero que vocês nunca passem pelo que eu passei. Então, esse é o vídeo de hoje. Se você não é inscrito nesse canal, por favor, se inscreva. Aqui eu compartilho não só coisas da minha vida, mas coisas do Japão. É a vida de uma paraibana que veio para o Japão
e que é muito feliz com as escolhas que tem feito. E espero que vocês gostem muito. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.